em XD. O Cat Demente está descontrolado. Ele está a andar sobre skis crocodilo. Rock and roll, mano. Oi! A pandilha de piratas possessivos voltou a fazer das suas. Menino! Ouviste alguma coisa? Vacas marinhas! Ei, meninos, isto parece-vos radical? Sim! Sabem o que é ainda mais radical? Não! O Buttwipe em 3D! Vais levar com o Buttwipe na cara! Ei! Mas que ideia foi essa? Diz-me, por favor, que não deste cabo do trailer do Buttwipe em 3D! Esse filme está classificado como NDPVI. És novo demais para ver isto. O quê? Não olhem para mim, eu estou a chorar. Eu tenho de aprender a controlar isto. Eu já te tinha dito que havia perigo. É a pandilha de piratas possessivos e é a tua responsabilidade detê-los. Lindo, eu tenho idade suficiente para combater super crimes de salto alto, mas não posso ver o maior sucesso de bilheteira de sempre. Que ridículo! Não, que ridículo. Ahá, muito boa. Botinhas de ouro. Novo tesouro à vista, ao ataque! Cuchi, cuchi, olha a botinha, meu tesouro. O que é que se passa? São os saldos? Estas botinhas são tesouro e até trazem frutinha. Eu arranjei uma botinha gigante. As botinhas até brilham. Quentinhas. Não é justo! Não grites comigo, eu não tenho culpa. Bom, mas afinal, quem é que dá estas classificações absurdas? Vai pelos ares, moçoila. Apertem os cintos. Vai ser uma viagem atribulada. Então, usam as bombas com lã de rede balística ou os torpedos xilítio super maus e mega radicais? É sempre uma escolha difícil. Bom, as redes balísticas são bem mais brandas e menos destrutivas, por isso... Bem visto, vou usar os torpedos xilítio e xitriminá-los a todos. Arr, é o XC10! Vai mudar o desvio! Boa pontaria, mano! Sim, missão cumprida, mano! Nem por isso. Ainda há 3 piratas possessivos na loja Botinhas de Ouro. Estão no papo! Muito bem, vou entrar oculta. Não devo demorar muito. Chitástico, eu não tenho base invisível. Encontrei um tubo antigo debaixo do banco. Estão a ver-me? Skyward! Já não estão. Não deixem ficar nada! Encham os sacos com as botas de ouro! Vamos ficar com o maior tesouro dos 7 mares! Se impedir, não vou ficar, não! Oh, é a Praga Rosa! Atacar essa pirosa! Vanguarda! Batom laser! Isso é cruel! Para aí, moça! Escova bumeranga! Adeus, mamã! Maldita seja, Xizau! Foi rápido! Yeah! Sobrou mais alguma base invisível? Sim, comigo não resulta, eu já tentei, vês? Em mim também não. Não gastem essa cena, meninos! Eu vou precisar dela para entrar à sucapa e ver o Buttwipe em 3D! Ai, não me parece que seja boa ideia usar os teus poderes para quebrar as regras, quer dizer... Tens razão, não é uma boa ideia. É só uma ideia genial! Estás a gozar? Nem que me pagasse eu ia ver essa... Obra-prima do cinema? Como queiras. Agora, passar pelos seguranças. Anda, Maz. Bem-vindos ao Cinema Palace de Megadale. Tenha um bom filme. Tenha um bom filme, senhores. Para vocês não há Buttwipe em 3D.
é a melhor noite das nossas vidas! Preparados para levar com o Buttwipe na cara? Sim! Fixe! O que é que o Ted Demented está a fazer agora? Loucura símia! Ah! Tira-os de cima de mim! Focas elétricas foram geneticamente modificadas. Boa! Uou! Estou totalmente visível! Sim, e estás a tapar o ecrã! Senta-te! Desculpem! Primatas imundos! Meu! Tu não és apenas um butt wipe! Tu és o meu irmão! Aquilo foi o melhor filme de todo sempre! Meu, é oficial, levei com o butt wipe na cara! Completamente! Eu sabia que não tinhas cérebro! Hilariante! Ei, a data de validade desta base invisível já passou há muito! Mas isso não tem nada que ver! Tem tudo a ver com isso, Guy. Isso combinado com a exposição a um filme 3D está a fazer com que fiques não D. Não D? Tipo, não D? Tu percebes depressa? Tens até à meia-noite para resolver isto ou tu vais desaparecer. Kelly, tens de me ajudar! Dá-me uma mão! Ok, em troca de um grande favor da tua parte. Qualquer coisa, diz o que é. Eu ainda não sei. Diz-me uma coisa, Sheila. Se ver o filme 3D provocou este problema, vê-lo outra vez não faria o oposto? Ei, que grande ideia! Talvez, mas só se o Guy entrasse mesmo no filme. Parece que está na hora de um pouquinho de cinemagia. Bem-vindos ao Palácio do Cinema de Megadale. Tenha um bom filme. Achas mesmo que isto vai funcionar? Espero mesmo bem que sim. Não custa tentar. Lembram-se do plano? Sim, entrar. E ir diretamente para a sala de projeção. Ótimo. É quase meia-noite. Bora lá. Bem, comida de fora não entra. Dividam-se! Ahá, apanhei-te. Não apanhaste. Apanhei sim. Não apanhaste. Apanhei sim. Ah? Ei, hey, o que é que vocês fazem aqui, miúdos? Bom... Está uma equipa de televisão na entrada. Sim! É um reality show chamado... Os maiores projecionistas do mundo. Oh, já não era sem tempo. Estou aqui! Bem, mais ou menos. É quase meia-noite! Vamos! Entra! Ai... Isso é que não! É melhor entrar como X-Au! Força miúda! Faltam 10 segundos! Até já! Espero bem que sim! Não posso acreditar! Ted? Ted Demented? Meu, tu não és um butt wipe. Focas elétricas! Com licença! É o melhor filme de todo sempre! Podes ser a X-Au, mas não deixas de ser a minha mana. Obrigada, Ted. Olha para mim, eu estou curada. Estamos todos curados, mana. O Buttwipe tem destas coisas. É tão real. Maz, ajuda! Ei, olhem para mim! Eu estou em X-D! Eu não sabia que a X-Au entrava neste filme.
Nós também não! Bora bazar daqui!